Hoje estamos aqui com o modelo Jeep e será mostrado nesse vídeo como que faz para trocar a placa interna do som. Então, se o seu carro estiver ligando, se ele não estiver fazendo barulho do motor, buzina, significa que ele pode ter algum mau funcionamento ou até mesmo a solda do alto-falante pode estar rompida. Então, nesse caso, nós vamos fazer a abertura aqui do painel e verificar, e se for necessário, realizar a troca desse componente. Então, primeiramente, vou precisar de uma chave Fenda ou Phillips. Vou remover o volante, então vou desligar aqui o carrinho. Vou abrir aqui a porta para melhorar e ter acesso aqui à parte interna do carro. Aqui vai ter um parafuso passante e aqui do outro lado uma porca. Então posso com o dedo pressionar a porquinha e desrosquear do outro lado até que se solte por completo. Vou segurando, vou desrosqueando até sair por completo. Saiu, faço a remoção dele e reserve. Saindo, basta puxar o volante, basta parafusar e reservar o volante, parafuso e porca. Retirado o volante, agora nós vamos para o painel. O painel vai ter alguns parafusos Phillips que precisam ser retirados. Então vou começar aqui retirando. Retire todos, são 6 no total. Então, retirando o último parafuso, agora basta levantar o painel, fazer esse movimento para baixo, e aqui eu já vou ter acesso à fiação. Então aqui os plugs do botão liga e desliga, vai ter um link abaixo na descrição do vídeo falando só sobre o liga e desliga, porque pode ser que seu carrinho esteja com mau funcionamento. Ele não liga, o liga e desliga, e nem faz sinal no carro. Nesse caso aqui é só a placa de som, o restante do funcionamento do carro está perfeito. Então vamos lá. Aqui eu vou ter acesso à fiação que é dos LEDs, que não faz parte da placa de som. Aqui já começa então a ter componentes da placa de som. Seria esse fio vermelho, que se trata da energia. Então é um plug rápido, basta desplugar, e no momento do replug eu preciso perceber se as plaquinhas internas estão em contato umas com as outras. Caso contrário, a conexão não vai ser bem sucedida. Então nesse caso eu já vou retirar esse fio. Esse outro amarelo que vem aqui para a parte interna do chicote se trata do alto-falante. Então eu preciso retirar. É da mesma forma do outro, vai ter um plug rápido e eu reservo ele aqui para poder repor na placa nova. Feito isso, eu já removi boa parte aqui da fiação da placa. A placa seria somente essa parte, essa fiação, os botões e o botão liga desliga, e também o de MP3 e iPod. Então agora nós vamos retirar essas peças. Primeiro eu vou puxar esse botão, já reservo. Aqui nessas duas peças vai ter uma porquinha que, com a ajuda de um alicate, vou fazer um movimento anti-horário. Aqui eu já liberei, eu posso terminar com o dedo. Então basta fazer o movimento, continuar. Retirei, removi, reservo essa peça. E agora eu repito o procedimento nessa outra. Começo aqui a fazer o movimento anti-horário. E agora eu termino o dedo. Retirei,
também reservo. Eu posso empurrar essas duas peças e remover da carcaça. Então agora eu vou retirar os dois parafusos aqui dos botões. Reserve o parafuso. Fiz a remoção. Retiro o parafuso. Retirado o parafuso. Restou agora o da placa, parafuso central que segura a placa. Faço a remoção também. Reserve. Agora sim, saquei toda a placa. Aqui está a placa, fiação, chicote da energia, botão do MP3 do iPod, botão do volume e liga-desliga dos botões, e aqui o do alto-falante.